Fala aí, Camagri, hoje bora ver a nova atualização do FNAF 9 de Android. Então, se liga só, trazendo pra vocês aqui essa nova versão, velho. Onde hoje foi adicionado aqui, velho. Fizeram algumas melhorias aqui nessa parte do monte, beleza? O monte já tinha nesse jogo. Você que não viu a primeira versão que tinha dele, era quando a gente terminava de vencer ele no FNAF 9 e depois colocou o monte desse jeito aqui. Mas se vocês prestar atenção, agora foi adicionado aqui no cenário do monte, velho. Ali em cima vocês viram ali, né? Que foi colocado ali do jeito que tá lá no oficial, velho. E a gente sobe aqui, ó. E aqui também aparece o monte. Vocês, se vocês prestar atenção, ali do lado aqui, ó, a gente pode salvar, beleza? E aqui o monte aparece em cima aqui também, velho. Aqui tá igualzinho lá o de PC quando a gente vai duelar com o monte lá. Só que lá, se eu não me engano, ó, o monte apareceu aqui, tá vendo? Ó, o monte aparece aqui, e aí a gente tem que correr, porque senão já sabe, né? O monte vem atrás, pega a gente aí, véi. Esse FNAF tá ficando muito top, bicho. Mas é isso aí. Se gostou do vídeo, se inscreve no canal, larga o like, compartilha. Comenta o que vocês achou. Comenta se vocês querem mais atualização do FNAF. É nóis e fui, valeu.